Bom dia, Golinho. Bom dia, Struviati. Bom dia, Dante. Vou pegar, já tá aqui já. Ontem eu peguei café por sua causa, Golinho. Ontem eu tô tentando arrumar a luz daqui. Eu tô me achando muito escura. Eu não tô escura, eu tô escura, não tô? Eu tô tentando acertar a luz. Deixa eu ver essa aqui. Eu tô me achando escura. Vamos ver. Peraí. Onde eu vou poder colocar essa daqui? Eu quero ver se eu acerto a luz. Eu tô me achando escura. Peraí. Cada dia eu cismo com um bagulho, velho. Eu sou foda. Calma aí. Vamos ver agora. Como vai ficar? Eu cismei que tá isso que eu tô escura. Oi, Fernando, tudo bem? Bom dia. Sério, tua tia tá mal, Boninho? Eu tô sombria. Senti sua falta porque eu peguei o café igual eu peguei hoje. E você não apareceu pra resgatar. Ai, eu tenho provas que o café tá quente. Porque essa caneca aqui, conforme ela esquenta, ela muda de cor, ó. Tá vendo, né? Ela muda o tema. Ela tá quente, ó. Onde tem o café. Tenho provas. Sou uma pessoa sombria. Peraí, gente, peraí. Que essa can aqui só dá pra. Só dá pra arrumar quando abre live. Bom, acho que é isso, né? Não dá pra melhorar mais que isso, senão estraga. Vamos jogar Gears, dar uns tiros na cara. Grita não, Dante. Grita comigo não, cara. Nossa, Gonin. Caramba, que difícil, hein? Pô, o Warzone é da hora, cara. É um jogão. Jogão mesmo. Você vai gostar pra caramba. Eu adorei jogar o Warzone. Gente, ó. Eu comecei a fazer a rifa em prol ao PS5. Por favor, né? Quando vocês... Quem quiser contribuir, eu agradeço. Todo o dinheiro arrecadado da rifa será para o PS5. Tá aí, ó, as informações da rifa. Vou fixar aqui. Tudo que for arrecadado vai pro PS5. Se Deus quiser, a gente vai conseguir. Deixa eu deixar fixado. Isso aí, hashtag parte na nova geração. Ajudem
na rifa do PS5, do PS5, ó. Ajudem na rifa do PS Vita para que a Paty possa estar logo no PS5 para vocês. Não, mas fora a brincadeira, de verdade, quem puder ajudar, agradeço demais. É R$ 10 que vai custar a rifa para concorrer ao PS Vita. Quem não tiver, ah, mas eu não gosto muito de jogar no PS Vita, e eu não tenho interesse, ah, não sei o quê. Mano, dá de presente pra alguém e tal. É mais mesmo pra poder ajudar, né? Porque todo dinheiro é bem-vindo. O PS5 a gente sabe que não é barato. Então, toda ajuda é bem-vinda. Vou abrir meu chat aqui, peraí. E aí depois vocês vendem pra alguma pessoa, dá de presente, sei lá. Faz qualquer rolo. É, então, é a mesma. Mas isso aí eu não sabia que tinha data diferente, não. Pra mim sempre foi a mesma data. Não sabia que ia ter data diferente pra cada bagulho, não. Porque pra mim ele ia lançar em todas as plataformas na mesma data. Hoje eu ia de Gotham Knights, mas eu vou de Gears. Amanhã a gente vai de Gotham Knight City. Ah, ele foi adiado ontem. Ah, não, vou jogar no Xbox Series S, bebê. Com certeza, porque eu também queria, mas ninguém quer comprar meu rim porque tem muito álcool. Ninguém quer comprar meu rim porque tem muito álcool. Ai, caralho, peraí. Aí eu estou rifando as minhas coisas. Daqui a pouco eu rifo a minha mãe. Tá barato, hein? Dá pra rifar por 10, hein? Um rim saudável, pratica esporte. Fala aí, dava pra vender por 10zão, hein? Jesus, a gente só fala asneira. Bora lá. Continuar a campanha do Gears.
Bem-vinda ao chat de Patidia. Você é doido. Minha mãe já escuta algumas asneiras que eu falo, já comeu meu rabo. Até doido. Mas ela só não entra aqui porque ela não é muito fã, não. Tipo, desses bagulho. Ela não entende como funciona. Ela fica com vergonha. Não colocava ela aí pra falar. Mas ela fica com vergonha. Ela não, eu não entendo como funcionam essas coisas. Eu acho até bom. Já pensou ela entra aqui e fica me difamando? Fica aí a Patrícia! A Patrícia! Não sei o que. Ah, não! Ou mandei lavar a louça? Ei, Não. se quiser dar um tempo, sabe, Ah, acho exatamente que onde eu parei. precisa ir agora. Precisa sim. Beleza, então precisamos de luz. Vai lavar a louça, Paty! Ai. Ai, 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 que lele, olá, ela, hoje eu tô cantora, hein? Aguardem, Patsuzia, cantora. Cadê o interruptor? Não, senhor, né? Eu sou higiênica, né? Se eu faço isso, ela não precisa nem falar aqui, ela já me mata aqui em casa mesmo. Ai, o que eu tava fazendo? Peraí. Eu sou higiênica, né, querido? Isso daí é coisa de gente porca mesmo. Quem vai no banheiro e não dá Bebeu água! descarga tem que se matar, né? Aí, Kate, sabe onde fica a luz? Já tomei. Tem só um dedinho. Nossa, tem muito loot, vai dar merda, hein? Puta, eu nem vi se eu gastei meus pontos ontem. Ah, eu já tinha gastado, né? Se o cara deixar eu descer. Obrigado pela sua raid. Sejam todos muito bem-vindos. Como vocês estão? Obrigada de coração. É, ó, ó, não repara não, tá? Eu sei que é a primeira impressão que fica, mas eu tenho problema para falar nicks assim difíceis. É Gonizes, Gnosis, Gnosis, Gnosis Games, é isso? Gnosis. Se estiver errado, não tenha vergonha em corrigir, porque aqui a gente tem total noção de que eu falo muita coisa errada. É Gnosis mesmo? Ó, que nem aqui, ó. Ó. Cat. Ih, não vai sair. Eu juro que eu tô tentando. Mas eu não sei. Kartika. É isso? Seja muito bem. Gente, sejam muito bem-vindos. Muito obrigada de coração. Obrigada mesmo.
É Gonizes mesmo? Gnosis? Gnosis? Gnosis mesmo? Acertei. Tudo bom, graças a Deus. Muito obrigada. Espero um dia poder retribuir. Quem tava aqui comigo que não conhece, bora lá seguir pra agradecer o gank. A gente retribui gank com follow. Follow não dói pra ninguém. É de graça. E ajuda o canal a crescer. Mano, o seu nick é o mais difícil. Jamal eu não vou esquecer. O Maicão também é legal. Critoca. Nossa, é quase um. Mano, olha, eu vou dar parabéns pra quem é criativo nesses nicks, porque eu não tenho criatividade nenhuma. Oh, não, peraí. Space Glee. Tudo bom? Como vocês estão? Mano, é soletrando com parte de, ó. Oh, Jesus. Gente, vocês fazem live? Vamos coisar aqui, ó. Vamos coisar aqui. O chegou não dói pra ninguém, não vai matar ninguém, né? Peraí. Olha, eu faço live todos os dias, de segunda a domingo. Durante a semana na parte da manhã, o final de semana na parte da tarde. Aqui a gente joga de tudo um pouco. Eu sou o nome do meu canal, eu não tenho criatividade. Meu nome é Patrícia, mas podem chamar de Paty. Não gosto muito de Patrícia, não. Acho Patrícia muito formal. O chefe que chama a gente de, vem aqui, Patrícia. Ou a mãe quando quer, né, pegar a gente pra brigar. Glitch Space. Esse daí, Space, eu consigo. Nossa, mas você sofre muito! Jesus! A pessoa tem que... Aí tu demora pra responder. Aí a pessoa fala assim, nossa, tá me ignorando. Gente, não é ignorando. A gente tá tentando ver como é que vai falar o nick do ser humano. Jesus! Olha o bullying... Não é bullying, não. É porque é difícil. Às vezes eu fico aqui assim, mó tempão olhando aqui. Aí a pessoa, nossa, tá me ignorando. Não tô ignorando, eu tô tentando pôr na minha cabeça como é que eu respondo. Ai, Jesus, eu tô me aventurando no Gears. Ontem e hoje eu tô me aventurei no Gears. Amanhã a gente vai ver se aventura mais um pouco no Gotham Knights, que tá um jogão também, muito bom. Joninho, eu acertei de primeira, não vem não. Não vem não que eu acertei de primeira que era Gonizinho. Gonizinho eu acertei de primeira. Ah, ô. Para com o teu show. Esse aí eu não errei. Não, mas tem, pô, tem um monte, tem o meu moderador, que é o nick dele, é... Eu morro de rir quando eu mando raid. O nick dele é... Era de, só que tinha o GM na frente, GM de. Aí o pessoal falava, e aí, Diguinho? E aí, não sei o que, seja muito bem-vindo. Aí eu, puta que bosta, porque é de GM, né? Só que o pessoal chamava de Diguinho. Eu rachava de rir. Vamos nessa. Vou mandar de trenó agora. Passou pro Jack as coordenadas de uma instalação ao norte. Nova Esperança. Nova Esperança. Deixa eu baixar um pouco. Que agradável. Tá muito alto. Beleza. A gente tem que ir. O caminho é longo. Caramba! O meu já me chamaram de Fat. Já falaram assim, e aí, Fat? E aí, Fat? Eu não sei porque o pessoal acha que o PH é americano. Pat dia foi foda. Nossa, direto o pessoal erra o meu e é Pat. É, Deus, tem uns que eles colocam e eu falo, gente, de onde vocês estão tirando isso? É. Querida, cheguei. Mano, eu tô dirigindo que nem sei.
Tá bom, muito obrigado pela gank, viu? Obrigada de coração. Vai lá, fica com Deus. Obrigado mesmo. Fala, Giovanni, tudo bom? Chegou chegando. Fala que a gente tá perto. Pelas coordenadas do Marcos, Nova Esperança tá num vale... logo ali. Tamo perto. O vale logo ali? Calma aí, moça. Eu não sei dirigir trenó. Aqui. Fala sério, esse jogo é lindo de morrer. Ah, agora eu sei. Ó lá, depois que tu tá passando mó perrengue, aparece o tutorial. Vai tu ficar esperando o tutorial. Eita. Eu tô boa, graças a Deus. Tô bem. Bom, você não abre a boca já faz um tempo. Tá tudo bem? Bom, a boa notícia é que eu tô começando já, a entender. Ó, descobri um veículo que eu consigo ter ruim dirigindo, hein? Mais um pra lista. Moto, olha, trenó, carro, caminhão, então. Que o meu tio se foi. Sim. E agora, tu não sei. Vai pra cá. Vai pra cá. Mesmo assim, obrigada por perguntar como eu me sinto. Valeu por pilotar. Tão cansativo quanto parece. Muito obrigada mesmo. Tu devia pilotar, né, moço? Oi, Everton. Bom dia. Eu tô boa, graças a Deus. E tu? Obrigada pela moita! Ei, sinto muito pelo modo como o JD te tratou lá na vila. Ele só... Del, você é a última pessoa que precisa se desculpar por ele. Que isso, Del? Aí, para! Tem um portão à frente. E, opa, pelo que parece, ó, o freio, gostei do freio. Vai, freia. Também. Definitivamente a nova CGO. Desça no X. Certo, vamos dar uma olhada e achar um jeito de abrir isso. Olha, o JD escondeu um segredão de mim. Por que eu tô com a bomba na mão? Mas eu não sou diferente. Você contou o seu segredo. Oh, meu senhor. Certo. Tá bom. Tá, e aí? É por aqui, ó. Ei, olha lá. É Nova Esperança? Olha, esse jogo é muito foda, né? Eu só vou morrer sendo fã do... Não parece, gente. Só precisa do Gears. Sabe o que me deixa puto? Ver o JD todo amiguinho do Faz. Tipo, como isso foi acontecer? O Jim colocou eles em missões juntos por meses. Você esperava o quê? Não dá pra descer? Isso, não dá pra descer, lascou-se. Peraí. Acho que a gente abre o portão por aqui, ó. Tem alguma coisa ali. Arsenal, se a gente se ajudar é melhor. Mano, tem muito loot de armas, de coisa. Vai dar muita merda nessa missão. Ai, tem que ter um robô. Dá uma olhada. O Jack acabou de achar o mapa da área. Pegou? Pegou. Jack pegou, Jack. Ó lá, ó. Muito loot. Vamos ver se dá pra abrir. O Jack abre isso. Pera, carai. Jack, bom dia, Pri. Tudo bom, meu amor? Favorita, por que eu apareci no seu coiso? Ai, eu vou chorar. Olha, cara. Isso foi surpreendentemente fácil. Tá legal, eu vou terminou. Chorar, Pri! Aí, vamos guardar algumas armas no bote. Meu, fico muito feliz, em caso viu? De emergência.
Oi, Moringa. Oi, Hexa. Bom dia. Tudo bom com vocês? Pô, Pri, obrigada de verdade pelo apoio, viu? Acho que se não fosse vocês aqui, ó, apoiando durante esse ano, a gente não tinha passado mais um ano. Obrigada mesmo, de verdade. Sim, eu vou testar. Ô, Excel, eu tenho tanto jogo pra testar que eu não dou conta. Eu fiquei primeiro, ai que legal. Gastou tudo em água, tá vendo o que você fez comigo? Você fez eu beber água esse tempo todo. Tô bem hidratada. Cadê o cara? Eu vou ter que fazer... Peraí que eu não prestei atenção. Me mata. Aqui é a arma. Eu acho que eu tenho que subir na frente. Pera. Deixa eu ver. Não. Cadê meu... Ah, eu tenho que destruir ali, ó. Já entendi. É, agora se é isso mesmo, eu não sei. Porque pra dirigir o trenó precisa do cara. Pera aí. Deixa eu ver o que o cara tá fazendo lá. Porque pra dirigir o trenó só dirige com dois. Querido, não é por nada não, mas eu não consigo trazer o trenó pra cá. Vai, tururu. Bom dia, Igor, tudo bom? Primeira vez jogando. Tô aprendendo. Tô na fase do tutorial. Tutorial pra vida. Tá, aqui eu posso guardar a arma, certo? Agora eu tenho que fazer algum bagulho aqui que eu não sei o que que era. Porque eu não posso dirigir o trenó só. Será que eu tenho que ir atrás? Ai, caralho. Aqui vamos nós. Agora é o cara que vai dirigir. Eu tô pensando numa coisa. Vai ser, agora tu se vira aí. Acho que o Marco sabia. Não que ele fez, meia hora depois. Isso. Acho que ele sabia. Você viu como ele reagiu? Eu vi. Isso. Bom, explica muita coisa. Uhul! Com emoção. Quase morre. Marcos, já voltou pra Nova Efira? Acabei de descer. Caralho, já peitou o gelo, quebra. Quase. Dúvida. Como vamos saber quando chegarmos lá? Oficialmente. Nova Esperança nunca existiu. Era conhecida que é vida louca, filho. Fique de olho nos rastros e siga-os. Ah, certo. Tá, pera. Vamos para a Nova Esperança. Kate, as coordenadas estão depois daquela ruptura. Hora de estacionar essa coisa. Oxe, quem tá dirigindo é ele, quem tem que estacionar sou eu. É brincadeira, não tem ideia? É isso? Tem certeza? Digo, sim. Deve estar no meio dessa floresta. Eu ia falar, o chat não tá subindo pra mim, mas subiu ali. Calma aí. Isso é um acampamento forasteiro. Então ao norte? Achei que era da vila do Oscar. Talvez. Onde será que eles foram? Eram da vila do meu tio. Lina e Norsko. O diário diz que quando o novo acampamento foi destruído, eles fugiram para cá. E foram atacados novamente. Devíamos tentar encontrar com eles.
falar do meu tio. Corajosa você, hein? Esse bagulho é louco. Mas sabe o que que é? Antes de eu abrir a live, eu tava no The Plague Innocence, porque tem uma conquista pra fazer. Bom dia, Andy. Obrigada, amigo. No The Plague Innocence tem lá no, nas missões diárias do Xbox. Tem uma missão lá que tem que pegar uma conquista daquele jogo. Aí eu tava fazendo pra ver se aparecia uma conquista. Aí eu fechei e iniciei a transmissão, só que eu não tinha aberto o jogo ainda. Aí ele entendeu que era The Plague Innocence quando eu abri. Mas não atualizou. Na Twitch atualizou, não atualizou? Eu tenho que pegar o carregador do meu celular, cara. Deixa eu ver, na Twitch atualizou. E todos fazem a mesma coisa. Colocam guardas e tentam manter em segredo. Segredos, é? Tá rolando muito disso ultimamente. Me avisem quando chegarem perto. Controle desligado. Na Gears, né? Obrigada. Tá certo, né? Ah, tá. Eu até olhei ali de novo. Mas é porque quando eu abri a live, subiu ali pra minha notificação que era The Plague Innocence também. Eu vou fazer a live do The Plague Innocence, mas agora não. Agora eu quero ver se eu jogo o Gears e o Gotham. O Revelation é muito bom. Mano, tem muito loot. Vai aparecer bicho à torta e à direita. Pri, é muito bom. O Revelation eu gostei pra caramba. Todos já passaram aqui, menos a gente. Vamos trocar de arma? Deixa eu ver. Eu vou levar isso. Vamos levar isso. Espero não me arrepender. Tem alguma coisa em frente? Vamos conferir. Não sei se é uma boa ideia, né? Mas... Bom, é o lugar. Mas a entrada tá bloqueada. Vamos achar outro caminho. Por aqui. Porra, se cair um granizo desse aqui, já era a cidade. Game over. Cage, Del, só uma coisa. Quando entrarem, vocês vão escutar. Olha isso, viado. Olha, o sinal tá caindo. É a tempestade. Não para. Temos que achar nova esperança. Aqui em cima. Puta, Red Dead 2, o modo história é muito bom também. É grande. É grande. Do Red Dead é grande. Sim, vale a pena pelo desafio, verdade. Kate, olha! Instalação! Vem ali! Vamos entrar! Cuidado! Corre, negada! Como estão? Devem ser corrompidos. Guarda o assassino. Eu
acaba com ele! Nossa, se eu acertar o tiro, hein, moço? Bom trabalho. Granada de fragmentação. Nossa, joguei a granada na puta que pariu. Lançando granada de fragmentação. Caraca, granada de fragmentação. Granada, a granada tá batendo. Granada de fragmentação. Olá. Porra, joguei minha granada toda. Palhaçada, hein? Agora tem uma melhor arma tranca, hein? Pô, tô curtindo, hein? Tô curtindo. Bastante. Ele tá desviando. Ai, então só pode! Só pode, porque, porra! Tô jogando a granada tá caindo do lado, caralho! Ué, Jack, vamos! Ele tem outros modos pra jogar, ele tem... Eu tô segurando essa arma aqui porque eu tô sem o que fazer. Ele tem... Deixa eu largar ela. Ele tem multiplayer, ele tem uns desafios, tem uns bagulho pra fazer sim. Tá, a gente avisa quando... Eu vou fazer depois. Primeiro eu vou jogar assim pra aprender, né? Depois eu vou fazer. Ei, isso vai servir. Assim espero, né, gata? Qual que é essa? Troquei. Sou pessoa que troca rápido de ideia. Cagadouro. Gel, achei um caminho. Achou o caminho pelo cagadouro. A gente não tá sozinho. Eu ouvi, eu não gostei do que eu ouvi. Marcos, achei o corredor e a porta circular também. Parece que explodiu. E agora? Bom, achei outro jeito de entrar. O laboratório tá cheio de tanques de êxtase. Aí vocês vão saber. Tanques de êxtase. Entendi. Tá legal, você ouviu, Marcos. Temos que achar outra entrada. O bicho vai me pegar. E tipo, eu fico muito tensa. É igual jogo de terror. O quê? Acho que temos um... Olha o cara do Dead Space! Warden! Moça, eu não sei onde é que bate você, cara, na moral. Gente, armadilha de choque! Ai, tirei o capacete, agora é no crânio, foda-se. Vem atrás de mim, não! Valeu, pegadinha! Pera, moço! Oh, meu Deus, rolei pra cima! Eu sou suicida, cara!
Tô chegando! Tô ferido! Vem até aqui! Aí você me fode, né, moço? Pare! Tá ferindo meu parceiro, eu caí, aí tu me fode! Onde é que tá recarregando? Tô sangrando! Calma, filho, calma! Tá sangrando, tá sangrando, tá sangrando, eu também tô! Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda! Lilian, muito obrigada pela sua raid! Sejam todos muito bem-vindos! Muito obrigada de coração! Quem não segue lá, bora seguir pra retribuir a gank! Calma aí que eu vou escrever aqui. Obrigada mesmo. Vamos ver se eu dei certo. Brigadão, bora seguir lá, hein? Sigam lá pra retribuir a gank. Obrigada mesmo, de verdade, de coração. Sejam todos muito bem-vindos. A gente tá aqui continuando nossa aventura no Gears. Já estamos morrendo e no Aston Freitas só deu. É os bichos, é os bichos, é o bicho, é o bicho. Vou lhe devorar, crocodilo eu sou. Vamos cantar pra ele, que eu tô cantora hoje. Ó, ó, tá protegendo o cérebro, hein? É o bicho, é o bicho. Vou lhe devorar. Oi? Não! Alguém me ajuda aqui. Rapaz, devorou. Tô te vendo. Porra, o cara também não dá um refresco, né? Desculpa pra nós. Jack, armadilha de short. Olé! Moço, tem outras pessoas aí pra você matar, você já viu? Lançando tem um cara aqui, ó, que ele tá tacando granada em tu e tu tá cagando pra ele. Aí quer ficar me matando. Ó a palhaçada. Tio, muito obrigado pelo follow! Tudo bom, Lili? Como você tá? AD, oh meu Deus. Peraí, cadê a pata? Te peguei! Já era! Que merda o Warden tá foda fazendo aqui? Fala pra ele. Foda-se, moço. O Swarm quer transformar esse lugar numa colmeia. Ah, merda. Vamos achar o que a gente quer e dar o fora daqui. Nem eu sei o que eu quero. Acabou, tio. Muito obrigado pelo follow. Já muito bem-vindo. Obrigada mesmo. 13 horas! Jesus Cristo! Brincou mesmo? Eu faço 12 chorando aqui, cansada. Chega a lágrima, corre, que o olho dói. No English. Não, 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 não. Volta lá pro PPT, PT. Volta pro PT porque escreveu anúncios em PT. Não, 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 English. Não, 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 não. Volta pro PT. Me ajuda aí. É puxado. Oh my God, português. Exatamente. Aqui é só hello, my friend. Tá, 13 horas é puxado. Mas o que eles são? Nada bom, isso é certo. Se tacar a granada, explode na gente. Nunca vi um gás assim antes. Corre, corre. Sem barulho. Nem sabia que dá pra matar esses bichos no stealth. Acabei de descobrir o Brasil. Afinal, quantos de bis a Jean mandou pra cá? Ah!
foda é que não tem caminho, né? Mano, o cara tá correndo que nem um suicida lá. Eu não lembro qual é o botão que abaixa. Veio sim, veio direitinho. Obrigada, viu? Obrigada de coração. Chegou sim. Chegou. Chegou chegando. Merda, fomos avistados. Abra um fogo! Tem a quantidade pra viver, Lelê. Tá cheio de robô, viado. Eu vou morrer. Tá bom, bom descanso. Obrigada, viu? Bebeu água, tocou, eu nem vi, Dante. Acabei de beber. Os bagulho que não tem como fazer no furtivo. Aquele robô tá olhando pra cá. Ah, não tem como. Olha lá, fudeu. Armadilha de choque. Ah, eu tô ferida. Também, eu sou burra, né? Empurrarei com os robôs. Tá bom, Pri. Me encurralei com os robôs, que é o quê? Oi. Ah, eles com certeza não são tanques de Stasi. Mas o que eles são? Nada bom. Vamos acabar. Afinal, quando é que está de novo?
E a furtividade faz o beleléu. Mas que caceta! Que eu tô apertando tudo errado, Brasil! Me ajuda a levantar! Te peguei! Já era. Ai, Deus! Tá, que eles com certeza não são tanques de Stasi, mas o que eles são? Nada bom, isso sim. Ah, é. Deve ser mesmo. Merda, estamos avistando. Abra o fogo! E a furtividade foi pro beleléu. Jack, armadilha de choque. Valeu, Jack. Acabou? Pera, eu não tô vendo meu personagem. Dá licença aí, né, moço? Obrigada. Na mosca. Olha o cara bugado com o robô. Ele entregou aqui e ficou empacado, coitado. Não sei se esse gás é... Ó, tinha uma arma ali pra matar eles tudo numa vez só. Pera aí. Palhaço! Parece até que alguém não quer que a gente ir. Manda os robôs que agora eu tô armada. Certo. Vai pro outro lado. Corrompidos. Vamos pegar eles de surpresa.
sei pra onde essa merda foi. Nem eu, mas vamos dar graças a Deus. Quase que não dá bom, né? Yeah, vamos nessa. Porque o resgate não tá funfando, né? Baby! Tem mais bicho, filho. Não vai ficar, não. Pode trocar. Como é que a gente vai sair daqui agora? Aqui a porta. Abre isso. Eita, caceta! Só a luvinha. Foi bem ruim. Jack! Acende a luz! Aí, criança. Bem? Bem na hora, Marcos. Bom, nada de laboratório. Bom, tanques de Stasi, mas... Mais? Parece uma cena, mais. Sei lá. Prisão? Vocês estão vendo? Ele prendeu e usou crianças em experimentos. Eu avisei que vocês descobririam. Podem perguntar pessoalmente. Peraí, o quê? Como ele ainda tá vivo? Ele se preservou por seu estado aí. Ache o laboratório. Encontre o Niles. Safado, ficou fazendo experiências. Ô Marcos, a CGO sabia o que esse tal de Niles estava fazendo? Acabaram silenciando ele. É por coisas como essa que eu nunca confiei na CGO. Nem quando minha esposa era a chefe. Vai morrer, gata! Vai, gata! Ligeiro! Ó, vai! Acho que foi da onde a gente veio, né?
Bebeu água! Mas eu tô falando, isso aqui é o complô da água. Oi, Muraki, tudo bom? Graças a Deus, e você? Oi, FG! Sabe por que a água foi presa? Não, porque matou a sede. Piada de tiozão. Piada de tiozão. Anotem aí, tio e tias. Caralho, eu tô perdida. Cadê o cara? É pra lá. Tenta alguma coisa, Di. Aplausos. Arrasou, bonito. Bom dia, Di. Como é que é? Bom meio-dia é foda, hein? Outra piada de tio. Tá inspirado o FG hoje. Várias clássicas dos tios. Não vai pular nada na minha cara não, hein? Eu tenho trauma de necrotério por causa dos jogos de terror. Ah, esse aqui eu vou ler só porque tem uma criança ali, ó. Análise de paciente. Antes da perca da fala, o paciente queixava-se de dores frequentes nos pulmões e nas articulações. Além de enxaquecas terríveis. Eu tenho enxaqueca, hein? A exposição do paciente... Emulosão. Foi ampla mesmo antes do início dos testes. Assim que... O quê? Enferrugem, isso mesmo? Nos pulmões criou metade por todo o corpo. A morte veio rapidamente. Os efeitos de emulsão, né? Causam tensões celulares intensas à medida. Porém, algumas células passam por mutações pontuais que podem ser consideradas benefícios. Os estudos prosseguiam. Olha, fazer um teste em bebês, cara. Oi, Luiz! Ô, Luiz, como você tá, Luiz? Sério? Aí, ó, joguinho suspeito trazendo inovação para o mundo, hein? Ô, fazer experiência em bebê é sacanagem, hein? Parece que o Niles tinha uma cobaia favorita. Nossa, gente, era um bebê mesmo, e uma criança. Ó, a criança e o monstrinho dela, ó. Meu monstrinho favorito. Cadê o bichinho? Ilumina a Paty aqui. Tudo bom, graças a Deus, e tu? Tá bom, Dante, beijo, amigo. Vai lá, obrigado. Pois é, tá vendo, Di? Eu acho que eu era o bebê. Eu sobrevivi. Ai, caralho, peraí que eu tô fazendo merda aqui. Eu tenho quase certeza que eu era o bebê da experiência deles. Eu fiz a experiência que deu certo. Só que eu tô com medo do que vai aparecer aqui. Eita, caramba.
Vou pôr até meu Pikachu pra trás. Que agora a parada vai ficar séria. O robô demora muito pra iluminar as coisas, e se eu tivesse que morrer, já tava morta, hein, fio. Sala de observação. Monitora a voz da criança. Que repugnante. Tudo isso. É. Coitado das crianças. Marcos, quem era esse Niles? O que ele fazia exatamente? Os dados eram restritos. Mas ele era ligado aos Locust. Ou seja, tem a ver com você. A garota era psicopata, hein? Acho que não sou eu, mas não, hein? Era meio psicopatinha, meu psicopatinha. Foda esperar o Jack pra iluminar as coisas aqui, hein, Jack? Olha os monstros que eles estavam criando. Achamos o laboratório. Ótimo, mas é melhor evitar esses tanques. Por quê? O que tem lá? Os frutos iniciais e raivosos da pesquisa do Niles são os Cyrus. Da última vez que vi, eles estavam meio irritados. Irritados. Ótimo. Encontrem o Niles. Ele deve estar perto. Sabe, eu tô começando a achar que esse Niles não é um cara legal. Porra, agora? Transformação final. Caralho, fica feio, hein, filho? Fica um bichinho de cruz credo da porra. Vamos. Acho que eu tô pronto pra conhecer esse tal de Niles. Filho, ilumina aqui. Miséria. Então, tem ideia do que vai perguntar pra ele? Tipo, sobre a sua conexão. Acho que eu vou perguntar sobre esse negócio de crianças aprisionadas primeiro. Ok, nada mais justo. E depois? Depois vai ser. O que tudo isso tem a ver comigo? Você era uma criança da experiência, gata. Thank you.
Beleza, Marcos. Conseguimos. Procure um jeito de ativar o construto AE. AE, bota o capacete de alumínio. Tá fácil, Marcos, não sei não, hein? Certo, vocês estão ouvindo? Tá mais ou menos. Nós vamos ouvir? Vocês ouviram? Mas quando você tá fácil é porque vai dar treta. Ouvindo? É o Niles mesmo. Continua louco depois de tantos anos. Jack, vem aqui e pega os arquivos que puder. Oh, olá, seu danadinho. Aí, o Jack vai pegar algum vírus estranho dessa coisa? Não sei. Só dá uma limpada nele quando acabar. Ah, merda. A maioria dos arquivos está corrompida, mas... vários mencionam uma coisa chamada Kador. Tem ideia do que seja? Não, Kador. Mas eu tenho. Vou pedir pro Baird checar. O que foi isso? Ah, merda! Vamos, Jack! A limpeza final... já começou? Devo eliminar? Não! Assim, vamos! Como me disseram uma vez, bom sonho. Caralho, essa sanguessuga pra porra! Vai, Pia, corre, Pia, corre, Pia, corre, Pia! Vai, vai, vai! Pra cima! Sobe! Agora ferrou! Por aí não! Escadas! Pela escadaria! Cheira de trás! Vai, vai, vai! Não olha pra trás! Por aqui! Quase que ela não vê Papai Noel! O Jack pegou dados suficientes daquele maluco? Confere no bote. Vamos, depois do terraço. Kate, tem mais chegando. Esse plano do terraço é pra valer mesmo? Só vai pro outro lado. Gás ou sem gás? Temos que ir! Sei lá, qualquer lado, hein? Só foco! Vamos! Por aqui! Caralho!
o que dizia antes. Nova esperança? Nada agradável. Concordo. Eu acho que eu já vi bastante desse lugar por hoje. Ou amanhã. Ou pra sempre. Vamos voltar pro bote e procurar uma pista concreta. Peraí, deixa eu pegar o carregador rapidão. Obrigado pelo beat do sucesso. Ih, carai, peraí. Voltei. Hello, Lucas. Obrigado. Tudo bom? Como você está? Obrigado. Você está bem? Muito obrigada por vir na gank. Sim. O Bert descobriu alguma coisa com os dados? Bastante. Antes dos últimos cientistas saírem de Nova Esperança, alguém mandou uma mensagem de um laboratório em Monte Kadar, uma antiga central Locust. Entendi. Eu já lutei pra caramba naquele lugar. Nunca ouvi falar de um laboratório. Então, isso é bom, né? Pra nós. Se você diz, o problema é que a origem da mensagem é incerta. Então tá. Vamos rastrear a origem da mensagem. Por qualquer torre de comunicação que passou. Sabia que você seria útil pra alguma coisa. Vai lá e vê se acha alguma coisa pra começar o rastreio. Certo, vamos. E as torres de comunicação? Como encontramos? Precisamos de terreno mais elevado. Acho melhor irmos pelo leste. Graças a Deus. Tudo bom, tudo bom. Que é pra cá. Calma aí. Que porra é essa? Outro portão de segurança? Quantos portões mais a gente vai encontrar nessa porra? O problema não é os portões. O problema é achar as entradas paralelas. Nem aqui a gente não pode entrar. Jack, vê o que consegue fazer. Voltei, tá de buchinho cheio, Pri. Já comeu. Encheu a barriga. Sabe, a Vila Sigion não levava os créditos pelos avanços tecnológicos desses portões enormes. Nossa! Bom, recebeu o crédito que merecia. Bem, vamos entrar e desemperrar ele. Beleza. Abriu uma frestinha tão grande. Sniper lá no alto! Vamos acabar com eles! Depois a gente cuida do portão!
Com a raiva do sniper, malandro, que apareceu, morreu. Deu nem tempo de abaixar esses snipers do caralho. Vai, moço, se não me ajudar aqui, né? Se mata. Jack, armadilha de choque. Me derrubaram. Mano, não dá, eles estão jogando bomba voadora. Filha da puta. Mano, pera aí que eu vou ir atrás de vocês. Eu tô no veneno já dessa escada. Eu tô ferida. Tô te vendo. Porra! Como é que eu vou matar esses corno? Ai, tô uma raiva de sniper em jogo que não tá... Olha! Tá aberto, né? Só dá pra subir por lá, que ótimo. Tipo, só dá pra subir por aqui que é pra tu se fuder, entendeu? Vou ver aqui em cima. Merda! Sim, tô pensando no outro! Vamos acabar com eles. Depois a gente cuida do portão. Mas esse viado não morreu? Meu filho da puta, sai da frente! Lançando granada de fragmentação! Mata, né? Vai lançar, mas mata! Ei, Jack, armadilha de choque!
Estamos todos. Agora vamos cuidar desse portal. Aleluia. Ai, que delícia, então, Pri. Acho que vai ter do outro lado dessa coisa. A verdade, espera. Tem que ter um jeito de eu subir aqui. Eu acho que tem que estar desse lado o negócio do portão. Como nós vamos abrir? Não faço ideia. Ah, é verdade. Não, então, mas tá mostrando o portão. Eu vou ver se tem alguma. Deve ter algum mecanismo aqui que abre. Ó, falei? Jack, vê se isso abre o portão. Ele mostra só o portão. Quando tu aperta. Agora abriu. Aí vamos nós, tá abrindo. Beleza, portões abertos. Então, de volta pro bote? A não ser que queira andar até as torres de comunicação. Olha, eu acho que... Não, definitivamente não. Lá vai a gente andar de trenó. Esse cara é mó folgado, ele vai aqui sentado na arma, não faz porra nenhuma. E olha só isso, uma torre de comunicação à frente. Torce para que uma daquelas mensagens de Nova Esperança tenha passado por ela. Olha, mesmo que tenham passado, precisamos de dados de transmissão das duas torres. Uma não basta para descobrir de onde essas mensagens vieram. Então vamos começar. Oi, King, tudo bom? Agora temos, apareceu a oportunidade, a gente pegou, King. Cara, não dava pro Oscar ter uma moto de neve, algo com um aquecedor? Boa sorte achando combustível pra isso nesse fim de mundo. Um bote desses é a opção mais conveniente. É, talvez. Ainda reclama que tá com frio, a Bela. Ah. Parece que vamos ter que alcançar essa torre a pé. Obrigada, King. Muito obrigado. Já tá rolando a D no canal? Como assim? Tá assim? Como assim? Ó o boneco bugado. Ô, oh, e falar nisso, tá rolando sorteio, tá rolando uma rifa aí, ó, em prol do PS5, quem puder ajudar, eu agradeço de coração. São 100 números, deixa eu ver se vai aparecer. Se eu escrever certo, aparece, né? É um PS Vita. Obrigado! Muito obrigado, Akira! Pelo resub, brigadão, amigo. Tudo bom? Acabou a AD? Caceta. Deixa eu ver se apareceu. Apareceu um negócio aqui, não apareceu, né? Ai, caceta. É que eu queria deixar fixado, que já saiu. Di, consegue fixar essa mensagem? Obrigada, Kira!
Tamo junto. Vamos jogar Monster Hunter Rise junto? Consegue, Pri? Fixa pra mim, por favor. Eu acho que a Pri consegue. Eu não tô, pra mim não tá aparecendo pra fixar. E eu tô pelo Notch, hein? Não apareceu, não. Deixa eu colocar de novo pra ver se vai fixar. Tava fixado, mas ele fica por um tempo. Não sei como deixar mais tempo. Fixar a frase. Ah, consegui, Pri. Ah, a Pri foi mais rápida que eu. Ah, não. Foi eu mesmo. Peraí. Pronto. Tá bom, amigo. Obrigado, viu? Obrigada pelo resub. Vá lá pra não gastar o 4G. Eu tava clicando... É, então, não, é porque tem horas que não aparece ali pra mim fixar. É mó bosta. Tem uma coisa que eu fico me perguntando. Obrigada, meu amor. Um beijo, obrigado. Foi o como? A culpa? Jim fez a cabeça dele. Nos pintou de vilões e promoveu ele a capitão, que... Sei lá. É que eu nunca pensei que o JD fosse tão... Seja. Bom, ele é o filho da Anya Stroud, lembra? E filho do Marcos Pinto. É, não dá pra imaginar como isso traria problemas a alguém. Vai dar merda, não vai? Acho que a barra tá limpa até a torre. Vamos descobrir. E essa tempestade de vento? Se for preciso, passamos por ela. Igual a última. Marcos, achamos uma torre de comunicação numa área montanhosa. Vamos pra lá. Entendi. Como tá o clima? O que você acha? Tão ruim assim é? Cuidado! Cuidado! Eita caceta! Vem, por aqui! Fixou forever? Ai, então tá bom. Como é que tu fez? Depois eu quero aprender, hein? Cuidado! Ai, vai cair granizo, vai cair granizo. Ô, granizo, eu granizo! Eu posso daqui! Então continua! Faça um abrigo! Se afastem! Ah, caralho! Eu tô começando a ver porque ninguém mais mora aqui! O Jack não tá pronto! Mas não aparece pra mim no tem mais segundos. Não dá pra deixar por ela. Eu não acho que eu tenho. Céu, vamos! Caverna adiante! Ei, tá ocupado! Ah, é uma caverna com fita do bicho. Ai! Eu tô ferida! Te peguei! Sabe pra onde ir, cara? Ah, tá, Pri. Ah, eu vou fazer isso, então. Não sabia que tinha isso, não. Pera aí que eu vou pegar um pão rapidinho ali. Dois minutos. Vou pegar um pão ali.
porra. Retomar. Você se fudeu, morreu. Calma, vamos achar aqui. Já que eu sei que tem um cara lá. Deu, vamos! Caverna adiante! Não por muito tempo! Acabem com eles! Armadilha de choque! Valeu, Jack! Cuidado! Melhorar o bagulho de recarga do Jack, cara. Desse jeito não dá. Atacando! Ela do peito, Jack! Me derrubaram! Beleza! Indo na sua direção! Tormento! Alguém me ajuda aqui! Mano, esse tiro é roubado! Eu te ajudo! Puta que pariu! Oi, caveira, tudo bom? Mano, eu também tô apanhando no propósito aqui, viu? Aqui tá só pela hora da morte! Fudido do céu! Caça! Travado. Lançando granada de fragmentação. Essa porra lançando dessa granada de fragmentação do inferno prende na porra da caverna. Rápido. Boa tarde, Thiago. Mano, esse jogo é bom mesmo, viu? Eu tô bem, graças a Deus. Morrendo que tudo que sei e nada que sei. Morrendo tudo que sei mais um pouco. Cadáver, aqui é jeito bom. Podem ter sido. Até isso. Certo, vamos dar uma olhada. Achar uma saída. Vai ser. Del, hora de subir. Vamos, a gente tá cheio. Kate, por que vocês estão correndo hoje, cara? Eu vim buscar respostas. Não vou voltar pra você. Caralho, não para, é foda, hein? É, o Carrier na área! Tá vendo a tempestade? Não é o Carrier que me preocupa! Peraí, eu retiro o que disse! Amo essa tempestade! Terreno elevado à esquerda, flanqueiem! Tô
te vendo. Te peguei. Coitada, velho, eu vou ter arma, acho que não vai ter mais bicho não. Vamos largar a arma no chão, vai, Fia. Vamos correr. Cuidado, volta o gelo chegando. Não fica no meio, deixa passar. Outro bloco. Fica atrás de eu. Louca e me matar, fala.
Só quero achar aquele laboratório de cadáver. Beleza. Bom, a gente só precisa acessar os dados do console de bordo. Pronto. Ótimo. O terminal não funciona. Cheguei! Cheguei chegando, bagunça na zoa toda. Oi, Sandoro, tudo bom? Calma aí. Querida, cheguei! Como você tá, tio? Olhos de águia, Jack. Aí, tem um tipo de disjuntor ali na ventilação. Boa tarde, Erifão, tudo bom? Eu errei a música, é essa aqui, ó. Vamos ver se vai tocar. Querida, cheguei! Tá tudo bem, graças a Deus também, xerife. Estamos desvendando a história. Tô bem, tio. Eu não sei, aquela porta foi que a gente entrou, né? Agora. Jack, vai lá e faz a energia voltar. Jack Sparrow. Não, não quero realocar o Jack. Aqui eu já peguei todas, né? Não dá pra melhorar mais. Então vou ter que guardar. Aí tudo com 7. É isso aí, é tiro, porrada e bomba. Cabum! Bom trabalho, Jack. Cabum! Vamos conectar o Jack ao terminal. Entra lá, Jack. Acesso não autorizado. Protocolo de segurança iniciado. Erro. Protocolo de segurança inoperante. Sistema de segurança com defeito. Vamos verificar os dados de transmissão para não ficar para fora. Tem que upar ele para ele ficar mais fortinho. Obrigada, Fri. Sem chance.
acha, filha? Eu tô indo onde o controle vibra. Se não é... Achei o sinal correspondente. Ô, Glória! Dá pra usar os dados pra achar o laboratório? Ainda não. Ele solta raio também? Precisa de outra torre pra concluir o rastreio. O que acha? Informar os humanos? Caramba, moço, tu quer tudo, né? Tá com ele no bote. Vamos dar fora daqui. Esse cara quer tudo, ele quer tudo. Ele quer isso, ele quer aquilo. Agora nós temos que achar outra torre. É estranho ter tanta segurança em uma torre de comunicação, não é? Eu não sei. Tá achando que eu trabalho aqui? Acho que dá pra sair por aqui. Não dá pra subir, né? Não é reto, vai. Eu tô fazendo tudo que eu amo. Passear de bote, virar picolé. Virar picolé. Então, é bom, quando tá calor é bom, hein? Faz. Reclama não, ele moço. Assim? É que você não tá no calor, é que hoje aqui sempre. Tá fresquinho. Mas quando tá calor, virar rápido, picolé é uma delícia. Forte. Mas não o mais esperto. Nessa área, e só nessa, o faz ter uma visão realista de si mesmo. Joãozito, obrigada pelo follow, tudo bom? Vai tocar esse resgate, que esse resgate hoje, ele tá de zoeira. Cara, você sabe o que alguém normal faria se descobrisse um pouco, já sabemos. Deve ser por isso que todo primeiro-ministro encobriu tudo. Até a Anya, e ela era literalmente a pessoa mais honesta que eu já conheci. E o que a gente faz? Pra quem contar? Acho que pra ninguém. Pra que contar? As pessoas por trás disso estão mortas. Então, faz o que a Anya fez. Tá, e aonde que tá a outra torre? Vamos pra lá. Marcos, conseguimos parte dos dados de transmissão, mas temos que achar outra torre. Bom trabalho. Mas lembrem, se tiver um laboratório no Monte Kadar, ele conseguiu ficar escondido por um bom tempo. Deve ter uma boa razão pra isso. Entendido. Vou informando. Ó, ó o delay do resgate. Eu vou atualizar a página pra ver se diminui. Caralho! Bel, e se descobrirmos que... que é algo muito ruim? Você sabe que provavelmente não vai ser bom. É, mas e se for, tipo, o pior caso possível? Certo. E como seria? Sinceramente? Que o Niall Sampson é o meu avô. Bom, eu tinha pensado no pior caso possível, mas você superou. Beleza, vamos pra torre pegar esses dados. Pensa no quão longe o laboratório vai estar quando isolado sua localização. Com a nossa sorte, vai estar bem no topo do Monte Kadar. Ah, é um palpite horrível e muito provavelmente correto. Pois é, filho, porque vocês estão dando uma sorte. Bel, subestação. Quer dar uma olhada? Sim, seria bom. Olha, na porta. Tem um puta, é missão secundária, caralho. Espera, não. É lá em cima. Vamos lá pra cima.
Depois, se pá, a gente olha na descida. Ai, porra! Eu acho que não tem como ficar mais frio. Verdade. Depois de tudo, umas férias cairiam bem. Eu não criaria muitas expectativas. Lá está a nossa outra torre. Parece que está em bom estado também. Então, vamos lá. Beleza. Só uma perguntinha antes de continuar. Só uma perguntinha de leve. Fez alguma coisa suspeita, tipo... Vocês já almoçaram hoje? Tava pensando nisso. Comer meu pão. Tem muita coisa que ela não contou. Como conhecer Babel. Meu pai, por que não comeu sua mãe. Tudo que falava do pai dela é que ele era mal. Sei que ela teve dificuldades, mas de onde ela veio é um mistério. Claro que ela esconde alguma coisa, mas o que e por quê? Bom, tomara que a gente ache algumas respostas. É. Sabe Deus, pois é, fala pra ele. Pera, eu tô pensando como eu vou responder isso. Isso é o quê? Um jogo? Tá parecendo a Camila Liz, hein? Entendi, tá. Temos temos esse número pra você. Achei que a gente tava com pressa. Temos o 69. Mano, tu aprendeu com ela porque eu demorei um tempão, velho. Eu sou muito lerda. 7 no Rodrigo esse número aí. Tá bom. Mano do céu. Tá bom. Ele é seu. Ninguém pega o 69. Merda. Pra trás de alguma coisa. Suar-me adiante. Hora de fazer barulho. Acabei com ele. Ai, caralho. Aguenta firme, logo estarei aí. Inimigo eliminado. Ai, Jesus, essa foi boa. Tá bom, obrigado, Rodrigo. E eu fiquei assim, eu fiquei pensativa aí. Falei, mas como assim? Tô meia hora achando que é um jogo, ó. Não deixa de ser um jogo, né? Lançando granada de fragmentação. Valeu, Zé. Granada de fragmentação. Abaixa. Nossa.
Lançando granada de fragmentação! Ele já é. São 100, 100 números. É tipo lotomania, tá ligado? Tu joga lá na loto e vê qual é o número que tu acha que tu vai ganhar. Igual Mega Sena. Joga no número da sorte. O dinheiro arrecadado vai todo pro PS5, hein, gente? Foi, Rodrigo, obrigado. Já tá no seu 69. Foi sim, brigadão, viu? Tá bom. Com certeza. Pessoa aqui, meia hora tentando entender. Acho que tem razão. Achando que é um jogo. Sobe, gata. Não sobe? Pera, então sobe sim. Vem, eu vou te ajudar. Ah, tem que ser de pezinho. Você me matou! Você me matou! Você me matou! Quem confiaria em você agora? Você agora! Mano, certeza que eu fui uma criança que foi usada na experiência. Se você ajudar a stream, você vai ganhar na Mega da virada. Ó. Desculpa, me distraí. Eu estou profetizando, hein? Olha. Ai, gente. O que, que é, cachorro? Acabou? Oxi. Tá me dando patada. Beleza, entendi. Vou dar uma olhada. Abre isso pra mim. Minha. Até que tem coisas decentes aqui. Vem, vamos pra torre de comida. Peraí, vamos dar uma olhada aqui, moço. Espera, vamos ver mais aqui do que isso. Talvez não fosse um voo lotado. Isso, ou... Estão vagando por aí. Quase na torre. Vamos. Acho que encontramos a carga daquele condor. Acabem com que ele. Que pariu. E tem um Bastion também. Armadilha de choque. Cadê o cara que devia estar me ajudando aqui, caralho? Algo abaixo. Puta, ele fez ser burro, hein? Tava falando bem dele, agora já tô no veneno já. Algo abatido. Jake, o escudo é muito resistente. Destrua o basket. Calma, gato. Bela assistência, Jack. Granada de fragmentação. Thank you.
lagoa tá liberada. Caralho, quase morri. Vem. Isso, sou 100. Já foi... Olha, vou te contar. Fizeram uma homenagem a Truá pra você e já compraram esse cupom pra você. O Rodrigo acabou de comprar e ainda me bugou o cérebro. Aprendeu contigo. Ele tá, ó, ele tá um discípulo nota 10, Camila. Mano, ele, eu aqui assim, aí ele escreveu assim, ó. Ó, vou até ler como ele escreveu aqui, ó. Que ele bugou meu cérebro. Ele escreveu assim, ó. Cadê? Ó, Paty, o 69 tá livre? Aí eu fiquei pensando. Aí ele, vou comprar ele, aí eu. Eu nem lembrei da rifa, aí eu fiquei pensando, eu falei, 69? Isso é um jogo? Mano, meu cérebro bugou. Ele tá de parabéns, ele tá aprendendo direitinho contigo. Ele tá igualzinho. Tá igualzinho. Eu sou de... Mano, ele tá, ó, já pode casar. Já tão com a mesma telepatia, ó. Maluco, eu fiquei bugada, conseguiu me bugar. Aqui embaixo. E o melhor é isso, o melhor é ele ganhar com o 69 dele. Já pensou? Merda, outro ordem. Eu devia ter pego aquela arma do grandão, velho. Obrigada. Ai, porra, cachorro. Não tem nada. Que susto do caralho que eu tomei, cara. Porra. Meu cachorro. Não tem, cara. Me assusta não, velho. Tomei um sustão. Achei que era um bicho na minha perna. Cacete. Puta que pariu, eu juro pra vocês, achei que era barata. Nova, 2.0 aqui. Ô, Jesus. Granada de fragmentação. Atira de choque. Para de matar o bicho, seu arrombado! Fiquei sem munição, cagada agora eu tô. Foda-se.
Já era. Porra de arma ruim. Tudo bem? Nossa, e vocês também, pô, ver maldade em tudo, cara, que horror. Mas é, tô bem. Que porra o Warden tá fazendo aqui no meio do nada? Nada de bom. Virou tiozão. Não sei usar aquela arma, já desisti dela. É, hora de descobrir se essas torres vão dar resultado. Cara. É. Mas esse aí da Novalgina foi foda. Você não é mais uma pessoa de respeito agora. Você foi influenciado. Você foi pro lado negro da coisa. Te pegaram. Já era, Rodrigo. Agora não tem volta, Rodrigo. Uma vez lá, nunca mais será o mesmo. Ela é uma mãe, cara, na moral. Beleza. Eles melhor arma. Porra, quantos DBs aquele condo tava transportando? Um problema de cada vez. Já foi uma pessoa boa. Mano do céu! Jack, abre esse cofre, por favor. Ai, tá vendo? Não tem volta, cara. Já era. Já tá no lado negro. Não tem volta. Camila te corrompeu. A Liz te deixou liso. Me ajuda a abrir isso. Viu, Pri? Fala se tem volta. Não tem volta. Já tá perdido, não tá? É. A gente usa o console. Igual da última vez. Já é maior de 18, porque a streamer também não tem papo nas línguas. Não tem papo nas línguas. A streamer é perdida também, já. Não dá. Já é maior de 18. Criança, saiu da sala. Maior de 88. Verdade. Acesso não autorizado. Protocolo de segurança iniciado. Certo, vamos colocar assim, live, hashtag maior de 88 anos. É só chama. Fala, jogando com o Jota, tudo bem? Riquinha não, apareceu uma oportunidade, a gente batalhou e conseguiu. Respeita. Ai, Jesus. Caralho, o sinal é hoje!
Achei outro sinal correspondente. Só pode ser o laboratório. Temos o suficiente. Pois é! Aproveitando, jogando com o Jota, nós aqui no canal estamos com uma rifa de um PS Vita em prol do PS5 da Paty. Se você puder colaborar, agradecemos demais. Todo o dinheiro arrecadado irá para o PS5 e o nome de vocês aparecerá no nosso vídeo de lançamento. Não, é sério, eu tô falando sério, tem a rifa, tá rolando a rifa aí, hein? São 100 números. A 10 reais cada número. Aí vocês podem tentar à vontade a sorte. 10 reais, tu ganha, tu vende ou tu fica com ele. Se tu vender, tu também ganha uma moeda, hein? É, depois desse 69 aí, desse 69, filho, se não for seu. Depois você vende, você negocia, faz rolo. Porque a vida do stream é baseada nos rolos que ele faz, né? Vamos voltar pro bot logo. A gente conta pra ele no caminho. Ai, Jesus. Jack, estoura essa tela. Se livrou? Eu quero coisar o meu. Vou vender o meu. Eu queria que o 69 fosse o meu, Paty. Mas o Rodrigo... Pois é, agora é dele. Já você chegou tarde. Ah, é verdade! Tem bichinho, Di, porque é a rifa do jogo do bicho. Eu não... O Di jogou o jogo do bicho, né? Vamos ver 69 que bicho é. Ih, o Rodrigo não vai gostar. É a rifa do jogo do bicho. É assim, você escolhe o número... E tem o bicho que representa aquela fileira. A fileira do 69 é representado quem chuta qual é o bicho. Qual é o bicho que representa a fileira 69? Vai! Vai tentando aí. Vão falando que daqui a pouco eu falo qual é. Que porra é essa? A oficina de alguém? Não. Todo mundo errou. Vai tentando. Tá errado, não é. Vai, dou mais uma tentativa pra vocês. Errou, não é viado, não é frango, não é égua. Não é esqueleto, não é periquito, não é capivara. Ah, eu tenho camuflagem agora. Ah, eu vou deixar a camuflagem. Olha só. Vamos ver como a camuflagem funciona. Jack agora deixa a gente invisível também. Ai, ai. Invisível, né? Acho melhor testarmos aqui. Jack, camuflagem. Vamos. Ah, gostei, hein? Ai, até chorei agora. Vamos então, de volta pro Não é boi, não é mico. Cabritinha! Oi, Alquimia! Desculpa, mulher, devo ter pulado essa mensagem. Obrigado pela moita, meu amor, desculpa. Cabritinha não é. Eu vou falar então, vou acabar com o suspense. O meio... Olha, eu acho que a Camila não vai ficar feliz. O 69 é representado pelo porco. Mano, é um porco. Nem pra ser uma gazela, viado. É um porco. É a Peppa Pig, ó. Eu vou mostrar. Deixa eu ver se aparece aí, ó. É a Peppa Pig. Cadê? Calma aí, é pra baixo, é pro lado. Eu não sei mais, pera, é aqui, né? A gente segue em frente ou vamos ficar aqui olhando um pro outro? Eu não sei se a câmera vai focar. É o porco, pronto, acabou o mistério. É o porco que representa o 69. Agora como o porco faz, eu não sei. Aí tem que ir no Animal Planet olhar. Ha ha ha!
Pig, cara. Pronto, falei. Acabei com a infância do pessoal. Imagina a Peppa Pig. Pronto, é isso. Não tão rápido. É o olho do porco. Se tivesse algum... Ai, quem vai gostar é o... Como é que é o nome? Ih, caralho, pera. Quem vai gostar é os palmeirenses. Ai, eu até chorei de rir agora, cara. Eu tô até sem rir. Peguei outro. Estou esperando você. Beleza, foram todos. Ai, eu tô até chorando de rir. Ó. Oh. Beleza. Pronto pra procurar aqui. Urugutango, velho. É uma porca, gente. Desculpa decepcionar vocês, mas o 69 é representado por uma porquinha. Ai, gente. Só besteira. Oi. Tá vendo? A gente não tem mais volta. Já estamos tudo perdido. Quando consegui as suas respostas. Pois é. E agora? O que vai fazer? Tipo, o que vem depois? Qual é a questão? Não temos salvação. Olha, eu sei que você não tá muito feliz em estar na CGO. É isso, você tá achando que eu vou fugir ou tipo isso? Não, eu não tô preocupado com a sua fuga, não. Ah, não? Bom. Ah, mas não tem comparação. Para. Para com o teu show que não tem nem como comparar Gears com Destiny. Nada ali, não. Não tem comparação. Eu nem sei pra onde eu tô indo. Cadê o GPS? Ó, tô indo pro lado errado. Não tem como comparar. Parabéns, Léo, parabéns. Compre a rifa. Queremos saber qual é o próximo bicho. Ô, gente, é sério. Quem puder ajudar é 10 reais, cara. Ajuda na rifa pra streamer. Ai, Deus. E não tem como comparar Guias com Destiny. Para. Quando a gente chegar deixa no três números, tá? Tá bom, mas eu tenho outra. Ótima jogo. Chance de ganhar um game portátil sim, pra você mesmo. Jogar no seu trabalho, naquela horinha do almoço, em vez de jogar, não, jogar no celular, acabar a bateria do celular. E aí, como é que vai marcar o encontro com a mina? Ó, presta atenção, vamos ter um papo sério agora. Ó. Jogar no celular, já era. Esquece. Como você vai marcar aquele encontro, aquele happy hour, se o seu celular estiver descarregado? Fala pra mim. O negócio é um game portátil. Você concorre à rifa por apenas 10 reais e ainda pode ganhar o game no sorteio. Já pensou? Você lá na senhorinha do almoço jogando aqui, ó, marotamente no ônibus indo pro trabalho, enquanto o seu celular tá o quê? Tá intacto lá com a vida, ganhou 10 anos de vida útil depois desse PS Vita. Gente, não perca a oportunidade por apenas 10 reais. Um bunker. Momento de propaganda. Eu podia estar roubando, eu podia estar matando, mas eu estou aqui o quê? Sorteando. Ele vai com 32 GB de memória. Com película. Case. Ó. Você sabe o que é um PS Vita? Você não sabe? Eu lhe mostro, bebê. Ó. Tem vários jogos de graça na PSN. É só fazer uma conta e baixar os seus jogos aqui, ó, no horário do almoço, ó, no ônibus, ó. Rapaz, tá perdendo a oportunidade por apenas 10 reais. Ai, fiquei até torta. A rainha do mechan, meu filho, ô, respeita. Deixa eu comprar outro. Ha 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 ha!
eu pego um papel, se você ganhar, faço um beijo de batom e te mando meu autógrafo. Manda autografado, querido. Manda autografado. Manda um beijinho no papel. Que se beijar nele, você vai ter que limpar a tela pra jogar, então não dá, né? Manda um papelzinho com beijinho escrito Pátio Dia. Que é isso? R$27 está disponível. Com R$10 você concorre. As chances são iguais. Não dá pra saber, querido. As chances são iguais para todos. Entendeu? Você compra a rifa, cruza os dedinhos. É igual jogar na Mega Sena. A chance é igual pra todo mundo. Quem vai ganhar? Não sabemos. Agora vamos terminar a missão do guia. Chega de propaganda. Já fiz bastante propaganda hoje. Cansei. Minha beleza. Vamos entrar aqui. Cadê meu trenó? Olha lá, ó. Meu trenó. O beijo é o carimbo, exatamente. Vai carimbado. Ó. Ainda vai escrito, ó. Passa o dia. Ai, gente. Marcos, temos uma localização. Se já teve um laboratório no Monte Kadar, logo saberemos. Certo. Mas vou repetir. Aquela montanha... E agora que eu não sei pra onde... Ah. Não sabemos o que tem lá. Só promete que se encontrar algo complicado, você vai me avisar. Obrigada. Mas pera, até agora estamos... Como é que dá ré? Delta, desligo. Não sei, não tem ré. Ai, ai, rachei, hein? Pri, 27 é o dia do meu aniversário. Acho que vai te dar sorte, hein? Eu tô sentindo que o 27 dá sorte. É o aniversário da Steam, Confia. Aí, se aproximando das coordenadas. Do que tu tá falando, menino? Credo! Não! Aí tu também tá viajando demais, ô Jota! É, o teu dia da sorte é o dia que eu nasci. O teu aniversário é 21... Então, 21 já não sei, né? Número da sorte. Oh! É o meu líder. Que é isso? Eu tenho que explodir o chão? Peraí. Gente, a gente vai sair ou não? Calma, gato. Tá apressado, hein? Peraí. Não tem nada aqui. É. Eu não entendi. Olha, os dados conferem. Estamos no lugar certo. Talvez o Jack possa, sei lá, usar a pulsação pra testar o sinal. Vale a pena tentar. Como eu faço isso? Vamos lá, Jack. Usa a pulsação. Ah, obrigada, Jack, jogo. Armadilha de choque. Jack, vamos lá. Puta, fiz bosta. Ai, tem que equipar, Jack, pera. É a sua... Qual que é a pulsação? Esse aqui. Manda a pulsação no sinal. Calma, calma, calma. Agora. Tem alguma coisa embaixo do gelo? Bom trabalho, amigão. Só pode ser o que a gente tá procurando. Posso explodir? Mas como chegamos lá embaixo? Posso explodir? Com dificuldade. Gelo grosso assim é que nem concreto. Não sei se ajuda, mas o Bert falou de uma velha mina naquela área. Velha mina. Detonadores? Explosivo.
Mano, é uma delícia, né, tio Sandro, dirigir trenó. Achei classe A daqui também, gostei. Tem que achar uma marreta. Vou dar as coordenadas ao Jack. Valeu, Marcos. Beleza. Tá, Acho que vamos temos uma pra mina. possível solução. Velha mina, então. Vixe, é pra lá. Vamos de trenó. Mano, andar de trenó é legal, também gostei. Apesar que eu não. Aqui a gente anda de carro, tio Sandro. Eu não sei se dá pra andar de carro aqui. Sabe quando o Marcos disse que a gente ia lá pro norte? Não era bem isso que eu tinha em mente. Cara, eu achava que era frio lá na vila do Oscar. Isso é um exagero. E o controle térmico da sua armadura? Ainda funciona, né? É, mas a minha armadura não cobre o rosto. Pelos do meu nariz congelaram. Valeu por compartilhar. E agora? É aqui, é lá, é lá, é cá, é lá, é cá, é aqui, é lá. Aqui é pra cá. Não, é pro outro lado. O foda é as manobras. Que a streamer não vai fazer, ó. Que é depois do negócio aqui. Até que o bot tá dando conta. É a única coisa positiva aqui. O Oscar me levava pra velejar no deserto de sal, perto de Alvo Bay. Iam tão longe só pra velejar? É. Não tinha mais TGO lá. Nada. Só. Tá me chegando. Menina. Nossa, eu achei que tava tão longe assim, não, hein? Uhul! Eu sei. Eu também. O bom é tipo, tu vai numa missão, se tu for fazer a principal e as paralelas, tem missão pra caralho. Fica na selva ali. É que aqui eu tô indo só na principal. Certo, a saída da mina tá aqui em algum lugar. O tio Sandro falou que é o martelo, não é explosivo, hein? Deve ter, mas vai depender do tipo de mineração que faziam por aqui. Se for mineração hidráulica, a gente pode achar uns portadores com jato de água de alta pressão. Mas, considerando o ambiente... Aposto que era algum tipo de operação de extração subterrânea. Ok, beleza, entendi. Vamos descer. Vai, fia. Encara. Vai na fé. Poxa, eu teleportei. É a mina. Ah, tá. Marcos, chegamos. O que você sabe sobre esse lugar? Vejamos. É uma mina velha da Nethercutt. Metais raros e industriais. A CGO estatizou a empresa pouco antes do dia E. Não fazem nada desde a guerra? Nada da CGO. Não posso afirmar nada além disso. Beleza. Valeu. Vou informando. Ah, isso aqui é pra quê? Abrir caminho? Por que tá tudo desmatado? Para mina, talvez. Material de construção. Eu sou da indústria madeireira. Opa, então tem alguma coisa que não é a sua especialidade. Ei, eu gosto de saber das coisas. É um crime por acaso? Só um pouquinho, tá, Pri? Prometo. Vai dar merda nada, eu já tô com a serra na mão que é pra cortar os bichos, malandro. Respeita, tio Sandro. Aqui, ó. Vou serrar os caras já. Não vou largar. Ah, eu ia largar a arma, agora não vou largar por causa do tio Sandro. Beleza, parece promissor. Não vou largar. Retiro, retiro. Acabei com ele. Cuidado com o gelo. Alguém me ajuda aqui. Ai, morri. Mas eu matei. Me derrubaram. Mas, gente, quem tá me batendo assim? Jack, armadilha de choque.
raiva desse cara. Você já era. Acabou o tração. Vem aqui, já tô batendo na serra, viado. Beleza, ele já era. É óbvio que não tem ninguém na vida. Respeito. Temos que chegar lá. Que tal aquele elevador? Meti o Rambo da serra. Eu avisei. Verdade, isso só andorou. Você avisou, eu não dei atenção. Deu merda. Mas eu não morri. O importante é que eu sobrevivi.